Do corte, né, já tinha feito, falado uma época, né? E agora a gente está começando já fortalecer mais. Né? A gente está sempre comunicando as pessoas, né? Tem uns que concordam, né? Chega lá, já adiantou bastante. Então nós vamos, assim, que nesses 10, o dia 10, agora dá 10 dias, sempre eles fazem leitura. Depois desses 10 dias, né, aí a gente já vai começar já os cortes de novo. Por enquanto, não está conseguindo abranger a cidade toda. Sempre a gente sai assim para o bairro, né? Ou a gente vê, quando descobre muitos aqueles que estão com a fatura muito alta também, a gente está atacando. Então a gente pede, né, para a população, aqueles que querem legalizar, pode chegar ao departamento, nós estamos à disposição, fazer qualquer negócio, né? Estamos lá disponíveis para vocês. Então, está tendo o corte foi começou e então ele vai esse tempo todo dia 10, assim, no final do mês nós vamos estar realizando. É importante a gente lembrar que esse sistema de cobrança que acontece é para melhoria dentro do próprio departamento, né? Então é a população que ganha estando em dias com o DAE. Sim, exato. Então, como agora a gente está conseguindo bastante, assim, já fazer projeto, né, para melhoria do departamento, que a gente precisa de melhoria no saneamento aqui, e a gente está saindo esses projetos. Então, a gente tem intensificar esses... as leituras, né, os pagamentos, para a gente conseguir investir. É tudo para o departamento, para melhoria do departamento.